combustível para alcançar minhas metas é realizar os sonhos das pessoas que eu amo. Isso é o que me impulsiona a ter força e eu sonho muito alto. Algumas pessoas tentam me desmotivar, só que eu sou insistente e a altura do meu voo quem decide sou eu. Afinal, eu tenho apenas o céu como limite. Ai, ai, quantas vezes eu olhei minha cara no espelho e pensei: eu não boto fé em mim, eu não vou pra frente, eu sou uma fracassada. Quê? Eu sempre fui sonhadora, destemida, corajosa mesmo, sabe? Enfrentei tudo, independente das dificuldades que eu tive na minha vida, eu nunca desisti. Não, e eu tenho muito orgulho da minha história na internet, mais de 10 anos gravando vídeos e conquistando um público lindo, fiel. Nossa. Ih, eu não boto fé nisso aí não, viu? Tudo que eu começo, eu nunca termino. Só faço as coisas pela metade. Sem contar que ninguém bota fé em mim. Eu sou completamente incapaz de conquistar qualquer coisa na minha vida. Ah, não. Já eu, mesmo me sentindo insegura, várias pessoas tentando me desmotivar ao longo dessa caminhada, eu sempre persisti e continuei fazendo meu trabalho com muita alegria, determinação e amor no coração. Ah, eu já duvido, viu? Eu fico pensando, será mesmo que eu vou conseguir? Será mesmo que eu vou chegar muito longe? Não boto fé, não. Quando eu tô triste, a primeira coisa que eu lembro pra me dar um gás pra continuar é da minha família. O amor incondicional da minha avó, a primeira câmera que eu ganhei do meu pai, a minha mãe, o esforço dela pra tentar entender que profissão é essa, por eu ter saído, né, não ter seguido biomedicina. Então, assim, tem muita coisa boa pra acontecer. E não é você que vai me colocar pra baixo, não, viu? Nossa! Mas a gente era motivo de piada. Você não lembra disso, querida? Lembra os primeiros vídeos? A gente sofria bullying até pelo nosso sotaque. Ah, claro que eu lembro. Mas se eu tivesse ouvido, absorvido tudo isso, a gente não teria conquistado tantas coisas incríveis. Você tem noção da quantidade de pessoas que admiram o nosso trabalho? É surreal receber esse carinho. Nossa, não tem preço. Dentro de mim existe uma força que me impulsiona a querer seguir sempre em frente. E é essa energia que eu escolho jogar pro universo, inclusive contra você. Nossa, mas você é muito louca mesmo, né? Esse nicho virtual é muito incerto. A gente não dá pra viver de sonhos ilusórios, blá, blá, blá. Eu tenho é pena de você. Ilusórios? Eu tenho pena de você que não consegue ter um pensamento positivo. E as pessoas que acreditaram na gente desde o início? Você lembra de Rodrigo, que colocou a maior fé, acreditou, quando a gente tinha, sei lá, um seguidor? A gente tem que focar em quem acredita, nas pessoas que impulsionam a gente, que colocam a gente sempre pra frente. São pessoas com energia diferente da sua que eu quero ter sempre por perto. E ó, checkmate.